Olá, alunos, vamos fazer aqui agora mais uma questão envolvendo valor esperado aí de variável aleatória discreta nesse caso. Nesse caso, o x ele vai valer valores inteiros de 0 a 7, que é a quantidade de dias com chuva, né? Por semana na cidade de Florianópolis. Aí tem as probabilidades, ó. Então, a probabilidade de chover 7 dias seguidos numa semana é 0,02, ou 2%. A probabilidade de chover, de não chover nenhum dia na semana é 10%. Então, aí, obviamente, aí, ó, o Instituto de Meteorologia deve ter feito essa pesquisa e deu essa probabilidade para nós. Quando eu quero o valor esperado, a média de chuva na cidade, eu tenho que fazer o seguinte. Só, nesse caso, como não é função contínua, não é um PDF contínuo, é sim discreta, eu vou fazer probabilidade de xi vezes xi. Então, eu faço isso aqui, ó, x vezes p de x, ó, que é esse vezes esse. E somo. Quando eu somar aqui, ó, eu tenho esse valor aqui. Ó. Esse valor aqui é o valor esperado dessa distribuição de probabilidade. Já a variância de x é igual a e de x ao quadrado menos e de x ao quadrado. Então, esse valor aqui, ó, é calculado aqui, ó, x ao quadrado vezes p de x. Então, significa que eu primeiro elevo esse aqui ao quadrado, esse número aqui, depois multiplico. Então, aqui dá 0, 0,2 e assim por diante. Total, 8,36. Então, esse 8,36 vai aqui, ó, menos o 2,42, que é o valor médio, ao quadrado. Então, dá 2,5 essa conta. É isso. Espero que tenha entendido e até a próxima aula.